Thank you.
fazer. Tá bom, deixa eu puxar os pesos aqui. Senti que balançou. Eu senti que balançou assim, ó. Tem que sentar, tipo, eu vou sentar ali atrás. Não, mas acho que é porque eles estão levando as coisas em cima. Beleza, né? Aí, sim, tem que colocar bem pra mim. Porque, na verdade, ela pula pra linha e eu fiquei na dúvida. É cinco, é o fundo ou é engolfo? Porque tá tudo tão apagado. E aí, na hora que eu demorei pra... Tipo, porque eu achei, não, vou resolver. Não, peraí. A gente já tá no campo. Aí ele falou, sim, Cris, foi trás. Eu, ai, beleza. E aí, na hora que eu fui levantar, todo mundo... Mas, o que é esse cara? Eu vou falar e apitar, agora não sai nada. Mas, enfim, cara, baixa mais essa câmera aí, cara. Devia, eu, cara, beleza, não, você tá na dúvida, tá para, assim, olha e apita. É, na verdade, eu não fiz nenhuma das sério? Três coisas. Não parei nem apitar. Tá de maneira o tempo possível. Mas sim. Essa ânsia. Sério? É, não, exato. De querer responder e falar não, e louco, fazer. Eu dou uma bacana. Não, não. Tá dizendo pra ti. Eu acho que já tô o dia inteiro operando o primeiro pra cima, assim, tá louco? Sabe, a pessoa tá falando. Eu acostumei já. Não, vai que é. Eu tô aqui bancada. Foda isso. Eu vi que eu tô e... Olha, gente, eu vejo tudo. Não vejo pra dentro. Passa aqui. Vocês legal daqui a pouco. Não, eu vou sair. Não, vou, vou ter que botar a mesa, cadeira, até o pessoal ficar falando. Pessoal... Brincadeira, né, cara? Quem te contratou, cara? Estevam. Ah, então quem te contratou?
Aí eu sujar um pouquinho, quais vai deitar na lama. Quais jogos serão os argentinos? Todos. Todos qual? Qual? Na hora que ele trouxer a mesa pra mim pra montar, eu vou ligar pra internet, Facebook do Desterro, vai trocar direto. Tá. Só vai terminar quando acabar. Quando literalmente. Quando ele entrar em campo, eu falo, chegou ela, a rainha do sol. Só Desterro. Se der erro, se quiser transmitir, vai ter que compartilhar Desterro. Vai ter que. Na CBR você vai ter os jogos de fundo. Vamos lá! Tô fazendo transmissão. Se quiser transmitir ao vivo na CBR, eu vou ter que compartilhar o Facebook do Desterro, entendeu? Porque eu vou estar transmitindo com o Face. Então eu compartilho e vai. Ajuda aí. Claro. É porque eu tô como administrador do Desterro, entendeu? Aí eu já entro e já fico jogo por jogo, entendeu? Direto. Em cima do carro o tempo todo, entendeu? Pô, ninguém tem uma escada decente, né? Antes, quando eu fazia a transmissão aqui, eu botava a van aqui atrás. A van? Aí eu botava, subia em cima da van, botava dois praticados, subia em cima dela e ficava gravando. Ah, que isso é meio mexe muito, né? Eu tenho 5 minutos.